Coração do meu
aí que agora. Vocês são muito pecadores e então chamámos o bispo de Faro para vir aqui consagrar uma missa. A 13 de maio, na cova da Iria, apareceu brilhando a Virgem Maria. Ó Senhor Bispo, faz favor, venha cá abençoar esta casa, vá lá. Amém, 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 Maria. Põe tua mão na mão do meu Senhor, na Galileia. Põe tua mão na mão do meu Senhor, calma o mar. Meu Jesus, que cuidas de mim, noite e dia sem cessar. Põe tua mão na mão do meu Senhor, calma o mar. Amém. Vem cá, vem aqui a volta. Não está espetacular, olha ali, passa um lá para cá. É espetacular. Uma salva de palmas aqui para este bispo. Obrigado, obrigado. Antes de mais nada, obrigado a todos que vieram até aqui esta tarde. Está uma casa espetacular, mas também obrigado àqueles que vieram vestidos de carnaval, não é? Porque isto sempre está assim mais um arzinho de graça. E hoje, quem está aqui a comandar este voo é o Comandante Lajinha. E babalho! Vamos à lateia, vamos tu e eu, mas quem é de bom, não sei como te dizer. A tua camisa, o teu estilo teu, quando a menina nada apareceu. Vamos à praia, vamos tu e eu, mas que de onde nos aconteceu. A minha camisa, o teu estilo teu, quando a menina nada apareceu. E perguntando cheio no jardim, eu pronto, tu e me pedi. Não tinha ninguém, tarde da manhã, viemos a pé. E a moça, coitadinha, aflita, gritava: Oh, é que é? Como é que é? Como é que é? De mim e de fora, com as perdidas, todas à mostra, e os marolinhos quase de fora. Como é que é? Como é que é? Como é que é? De mim e de fora, com as perdidas, todas à mostra, os marolinhos quase de fora. Moça, coitadinha, aflita, gritava! Como é que é? Como é que é? Como é que é? Menina de fora, com as perninhas, todas à mostra, que os marolinhos.
mal. E a moça, coitadinha, aflita. Como é que eu hei? Como é que eu hei? Com as perninhas todas à mostra, e os barulhinhos fazem de volta. Como é que eu hei? Como é que eu hei? Como é que eu hei? Vira e volta. Com as perninhas todas à mostra.
Ai, o chapéu já quer abaixar. Obrigado. Houve um problema no chapéu. Thank you.
mais uma. E agora vamos ao Vira, mas não é um Vira qualquer. É o Vira Alentejano.